E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Sully. Eu quero minha carteira. Como vocês puderam ver no título do vídeo, eu sou um idiota e perdi a minha carteira. Muito carteira? Muito idiota. Ah. Ontem, a gente saiu de casa pra poder resolver algumas coisas na Receita Federal, só que foi jogo do Brasil. E tava tudo parado, a gente não conseguiu resolver nada. E aí, na volta, a gente colocou pra vir pra casa, geralmente dá uns 8, 10, e aí tava dando 30, porque tava tudo engarrafado e tava sem Uber. Aí a Ing falou assim, ah, amor, vamos de ônibus, porque vai dar mais barato, e é rapidinho, pertinho. Eu falei, ah, então vamos. Aí a Ing, hoje de manhã, pediu o meu cartão pra poder cadastrar no táxi, pra pegar uma promoção e tal. E aí, eu falei pra ela que não sabia onde é que tava. Só que quando a Ingrid pediu a carteira pela primeira vez, ela tava assim, amor, cadê essa carteira? Aí eu falei, amor, não sei, dá uma procuradinha que você vai achar. E o que você disse? Lembra essa frase? Eu nunca perco a minha carteira. Gente, tem mais de 10 anos que eu não perco a minha carteira. Acho que a última vez que eu pedi a carteira, eu ainda estudava. Aí, conclusão, a Ingrid acha que eu perdi a minha carteira no ônibus. Eu também acho, tenho quase certeza. Mas, gente, eu vim do Rio. No Rio, se você perde a carteira no ônibus, você perdeu a carteira no ônibus. Estamos indo lá no ponto final do bendito ônibus. Pra poder ver se a carteira tá lá. E a gente tem que ir andando. Por quê? O meu dinheiro e o meu cartão de débito tava na. No, Só tava tudo na carteira. A minha habilitação de motorista tava na carteira. Então a gente vai ter que ir andando. Quase meia hora atrás do bendito. Vamos lá. Calma aí, deixa eu ver quantos degraus tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 19, 20, 21, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 58, 59, 60, 71, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 9, 9, 10, não! Ai, meu Deus, eu falei 6 a 10, eu perdi a contagem. Tem que mandar matar uma desgraça dessa. A gente tá andando tem 5 horas. Não, mentira, a gente tá andando já tem uns 20 minutinhos mais ou menos. Mas tão encontramos longe, o ponto final. E aí, motorista? Tudo bem? Ontem eu peguei esse ônibus aqui, é mais ou menos esse mesmo horário, e eu acho que eu perdi minha carteira no ônibus. Sabe com o que eu falo? Você é do Rio de Janeiro? Sou. Ah, rapaz, eu sou. Achou? Achou. Mentira! Cara, glória a meu Jesus! Cara, ele ainda procurou alguém pra ligar ainda pra avisar que tinha achado carteira. Caraca, não tem ninguém. Ou você vem aqui pra ver se tem a carteira com ele até as 10, ou antes das 10, ou então você volta aqui nesse horário pra comprar as coisas e deixar aquele carro até pra você. Tá, tá bom. Eu já tive 5 horas sem ele chegar. 5 da manhã? Esse é o tal do mula. Como vocês viram, acharam a minha carteira, mano. Eu tô muito feliz, eu nem acredito nisso. Mas a minha carteira não está com o motorista, porque não foi aquele motorista que achou, foi outro. Esse outro motorista, ele é da parte da manhã. Então a gente vai ter que voltar lá no ponto final de novo amanhã. Não, no... É, no ponto final. Papaizinho! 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 Ixi, cadê a Mel? Gente... Amor, vem cá ver onde é que ela tá. Ai, cara, eu não aguento essa cachorra. Vocês não sabem pra que a gente anda 40 minutos. Olha onde ela tá. Mel, quem mandou? O que você tá fazendo aí? O que você tá fazendo aí, Mel? Meu pai vai me matar. O que você tá fazendo em cima da maca? Você vai fazer tatuagem? Você vai botar piercing? Por que você tá em cima? Por que você tá em cima? Por que você não me olha nos olhos, Mel? Por que você não me olha nos olhos? Meu amor, para de brigar comigo. Por isso que ela não aprende. Bom, tô muito feliz, né? Porque a gente achou a carteira. Tem cemitério aqui na frente e sobração aqui em casa. Gente, deixa eu perguntar pra vocês. Vocês querem que a gente grave algum vídeo no cemitério? Como vocês já sabem, a gente é amigo e também somos muito fã do Lira e da Bruna. Eles gravaram, né, o vídeo em cemitério. Só que esse vídeo que eles gravaram no cemitério, a gente namorava lá no Rio de Janeiro. E uma vez ela falou assim, tá maluca, eu nunca vou gravar um vídeo no cemitério. E a gente veio morar pra frente do cemitério. Então se vocês quiserem que a gente grave um vídeo lá no cemitério, você deixa aqui embaixo nos comentários, que a gente vai ter que ser obrigada. Porque... 10 mil likes. 10 mil likes? Não vai? Ai. E 2 Kit Kat. Tá, vou pensar no seu caso. Então deixa o like aí. Se pegar 10 mil likes, nós vamos no cemitério. Vou comer alguma coisinha, tomar um banhozinho, fazer um cocô. Vou fazer cocô antes pra depois tomar um banho, porque o cliente já tá vindo. E obviamente que nós vamos filmar a tatuagem pra vocês. Que isso, papai? Que isso aí? O Gustavo já chegou.
Estamos prontos pra tatuar. Mas me explica aí, Gustavo. O que você vai fazer hoje? Eu vou fazer a marca negra de Harry Potter. Quê? A marca dos Comensais da Morte. Dos seguidores do Voldemort. Já tem tatuagem? Não. Nenhuma? É a primeira? É a primeira. Caraca, mano. Tem hora pra voltar pra casa? Não, até o metrô fechado, tô suave. Será que dá pra dar transfusão de sangue? Sei lá. Tu costuma desmaiar? Tô brincando. Tô suave. Tem algum piercing? Brinco? Não, nada. Não. Caraca, tu é virgão de tudo. É, ué. Virgem de piercing, brinco, tatuagem. Vai ser uma experiência maneira, hein? Comensais. Comensais. Deve ter várias pedras assim, né? Comensais. Eles não comem açúcar, comem sais. Comem sais da Monte. Mano, deve ter muito meme. Achei uma imagem aqui, mas eu pensei que estavam comendo sal, tá ligado? Oi! Ah, jura? Gente, não tem nenhum salzinho aqui, né? Já vi piada, já vi. Já viu? Ah, então, passei batida, não sou tão doente assim. Oi, minha vida, fala. Esse que é o meu. Como que eu não fugi o segundo dessa vez? Esse tem o quê? Ovo cozido. Ah, que susto. Tu me chama aqui na cozinha pra ver se teu cozido tá bom? Já tá bom, já pode tirar já. Então vai, coisa aí pra mim que eu ensino uma técnica aqui, pessoal. No meio da tatuagem. É, como abrir um ovo. Rafael, você vai estragar meu ovo. Claro que não, né? É cozido. Não joga! Caraca, eu gosto dele redondinho, bonitinho. Segura aqui que eu vou mostrar pro pessoal. Segura assim, ó. Isso, ih, já. A gente tá segurando a câmera, já sabe que ela não vai gravar nada com nada. Ela vai gravar lá o tanque lá, ó. Eu vou estar falando, ela vai estar gravando minha testa pra cima. Eu sempre gravo. Meu Deus do céu. Ele tá falando isso, gente, porque eu sempre gravo errado. Tô sabendo. Tá fumando errado, minha vida. Gente, tem vários vídeos, vários, que eu peço pra ela gravar e eu não posto pra vocês porque fica uma bosta. Ela grava daqui pra cima ou daqui pra baixo, eu falando só o queixo mexendo. Aí eu tenho que parar a edição. Tu nem tá gostando, Sonia. Porque eu fico bolado. Aí eu vou lá, vem aqui dois porra nela. Aí ela fala assim, ah, amor, desculpa, eu vou gravar direitinho na próxima vez. Eu acho que o único que eu coloquei, sabe qual foi? Foi a... o desafio que me deram de cair na frente dos outros. E eu botei lá que você tinha Parkinson. Lembra? Olha onde é que ela tá filmando. Rei dos ovos. Eu sou o rei dos ovos. Todos os ovos, eu sou o rei deles. Aqui? Filma aí, Cototá. Ah, Rafael, vai lavar, vai. Vem, papaizinho. Morreu! Aí, gente, é esse desenho aqui. Aí eu coloquei no Google pra poder ver umas referências. Tem essa daqui que tá em realismo. Que tá bem maneiro. E tem essa daqui, ó, pra você que tá economizando. Essa aqui é baratinha. Rapidinho faz. Não é isso daqui, né? Mas vai ficar próximo a isso. Vou pegar a melhor imagem possível, vou imprimir e vamos começar a tatuar. Vamos lá. Gente, chegamos ao fim da tatuagem, mas antes de mostrar, quero mostrar um negócio pra vocês. Gente, vocês sabem que eu moro de frente pro cemitério, né? Vocês sabem o que eu acabei de tatuar? Comensais da Morte. Amor, vem cá rapidinho. Ó, qual o nome da tatuagem que eu fiz nele, ó? Tu não sabe? Comensais da Morte. Minha poliana pra isso. Que
Já deu errado, desculpa, gente. É isso aí, o canal que vocês gostam aí, que falam pros outros, é isso aí. Esse aqui é o canal de vocês. Vamos lá, vamos mostrar a, enfim, tatuagem de... A gente tava falando que tá tão pretinho que tá parecendo um adesivo. Tá parecendo canetinha. Pedi. Caraca, até os outros ficam atrasados no meu canal, Uber. Obrigado aí, tá? Mais um trampo. Galera, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou encerrar aqui porque... Deixa o papai falar, deixa. Não. Vou encerrar o vídeo aqui porque já passou dos 10 minutos. E a gente só vai conseguir pegar a carteira no outro dia. Tá, meu filho? Caso você não seja inscrito ainda, se inscreva. Deixe seu like também pra poder receber os vídeos. E eu espero que a gente consiga pegar essa bendita carteira. Porque tá todos os documentos lá, meu filho. Eu espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Tamo junto. E é nóis. Então, mas a sua carteira, ela não tá comigo, porque que nem eu tô te falando.